ॐ ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनं शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes reverências aos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva, Nitya Lila Pravishta Om Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Ashtotara Sata Shishrimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj e também a todos os mestres do passado, presente e futuro. Então, continuamos com a leitura do Bhagavad Gita, capítulo 1. Verso 31. Ó Krishna, eu não vejo coisa alguma auspiciosa que possa advir da morte dos meus parentes no campo de batalha. Nem mesmo eu desejo a vitória, o resultado desta batalha, e nem mesmo a felicidade. Ou seja, Arjuna aqui está dizendo a Krishna que, por mais que possam haver benefícios com a vitória, ainda assim Arjuna não se sente atraído por esses benefícios ou por esses prêmios, que seria a felicidade da vitória, que seria o reino que ele iria conquistar, né? E qualquer outra coisa que pudesse advir. Então, aqui no comentário, Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, ele explica que o significado da frase "eu não vejo nada de auspicioso" que Arjuna profere, né, significa que aqueles que são renunciantes e alcançaram a perfeição no yoga e os heróis que são mortos no campo de batalha, ambos alcançam o planeta celestial do Sol. Então, o Sol é um planeta, né, regido pelo semideus Surya Deva. Lá, é o local de destino de muitos yogis e de muitos heróis que morreram no campo de batalha. Tá? Então, desta frase, parece que uma pessoa que morre no campo de batalha alcança, então, uma auspiciosidade suprema. Mas aquele que mata não recebe tal resultado auspicioso. Então, você pode perguntar que, ao dizer que uma pessoa que mata é vitoriosa no campo de batalha, ela certamente receberá fama e também o desfrute de todo o reino que será conquistado. Portanto, seria benéfico para Arjuna lutar. Em resposta a isso, Arjuna diz: "Na kankshe", significa "eu não desejo isso". Ou seja, numa guerra, de acordo com as regras védicas, todos saem ganhando de alguma forma, tá? Se for uma guerra justa, obviamente. Aqueles que são mortos, eles são levados para o planeta do Sol, e aqueles que matam, ou seja, aqueles que ganham, recebem um reino. Ou seja, os sobreviventes, né, os vencedores, recebem o reino e a fama, que também é uma forma de desfrute. Versos 32 a 34. Ó Govinda, qual é a utilidade deste reino, do desfrute, e até mesmo da própria vida em si, quando aqueles que você quer o bem, como professores, tios, filhos, avós, tios, professores, enfim, todos os nossos parentes estão diante de nós, de pé, prontos para lutar, e prontos para também dar a própria vida e a própria riqueza por esta guerra. Portanto, ó Madhusudana, mesmo que eles me matem, eu ainda assim não desejo matá-los. Então aqui Arjuna começa a explicar para Krishna
as razões dele não querer, né, lutar. Por mais que todas as vantagens sejam oferecidas, por mais que as desvantagens sejam também apresentadas a Arjuna, ele simplesmente não se importa, ele não quer lutar contra os parentes dele. Verso 35. Ó Janardana, se eu matar os filhos de Dhritarashtra, mesmo que seja pela soberania dos três mundos, o que dizer da terra inteira? Né? Que satisfação eu receberei por isto? Ó Madhava, o pecado se abrigará em nós, porque nós matamos aqueles que são os nossos agressores. Portanto, é impróprio matar Duryodhana e os nossos próprios parentes. Como nós podemos ser felizes, né, fazendo sofrer os nossos próprios parentes? Então aqui, Srila Vishwanatha Thakur, novamente, ele faz um comentário. Nesse comentário ele explica que, de acordo com as escrituras védicas, existem seis tipos de agressores. O primeiro é aquele que coloca fogo na casa de alguém. O segundo é aquele que envenena alguém. O terceiro é aquele que ataca com armas mortais. O quarto é aquele que rouba a riqueza de alguém. O quinto é aquele que rouba a terra de alguém. E o sexto é aquele que sequestra a esposa de alguém. Então Arjuna ele argumenta: você pode dizer, né, ó Bharata, imediatamente que esses seis tipos de agressores, né, devem ser mortos, né, sem nenhum tipo de consideração, porque de acordo com as escrituras, matar pessoas assim é adequado e você não vai estar incorrendo num pecado. Tá? Ou seja, não é pecado você matar um criminoso. Mas a esta afirmação eu responderei, diz Arjuna: matando todos que estão ali reunidos, eu certamente cometerei um pecado. E existe uma razão por trás dessa lógica de Arjuna. De acordo com o Artha Shastra, ou seja, as escrituras sobre a ciência política da economia, é apropriado você matar um agressor. E de acordo também com essa escritura, no entanto, é menos importante do que o Dharma Shastra, né? As injunções do Dharma Shastra, né, explicam diferente. O Dharma Shastra diz que, de acordo com as escrituras, né, você certamente cometerá um pecado matando os seus professores e os seus parentes. Além disso, nós jamais conseguiremos obter nenhum prazer mundano dessa batalha. Por essa razão, Arjuna está usando essa frase, né, dizendo que eles são os seus parentes. Ou seja, nós temos Artha Shastra, que é a literatura que explica o desenvolvimento econômico, sobre política, né, sociologia, e nós temos o Dharma Shastra, que fala de religiosidade, princípios morais e ética. O Dharma Shastra é superior ao Artha Shastra. Então, Krishna está usando no começo o argumento do Artha Shastra, dizendo que Arjuna pode matar os seus parentes. Não tem problema, porque eles estão como bandidos, eles são como criminosos. Então, não haveria pecado nisso. Mas Arjuna está contrapondo o argumento de Krishna com outro argumento de que o Dharma Shastra é superior, ou seja, eles não são apenas criminosos, eles são os meus professores, o meu guru e os meus parentes. Então, eu não posso matá-los. Essa é a consideração que Arjuna faz. Aqui no começo, a gente vai ver um pequeno debate entre Arjuna e Krishna, porque Arjuna ele ainda não se rendeu completamente a Krishna como um discípulo. Ele ainda vê Krishna como um amigo. A gente vai ver mais à frente, nos versos seguintes, como esse diálogo vai se transformar e como Arjuna vai se render a Krishna
né, como um discípulo e vai passar a aceitar a palavra de Krishna como infalível, correto? Versos 37 e 38. Ó Janardana, a inteligência de Duryodhana e dos outros foi poluída pela avidez de conquistar o reino inteiro. Portanto, eles estão prontos para ver as falhas e os defeitos, né, da nossa dinastia, ou o pecado que ocorrerá por trair os seus próprios amigos. Mas, considerando que nós estamos também cientes das nossas falhas e dos nossos defeitos, por que então nós não consideramos essa situação e não hesitamos de cometer atos impróprios? Então, Shila Gurudeva, no comentário dele, ele diz: Arjuna considera que nessa batalha existem os seus professores, como Dronacharya e Kripacharya, né, também como tios maternos, Shalya e Shakuni, né, e outros, como Bhishma e os filhos de Dhritarashtra, que são como seus primos. As escrituras, elas proíbem que você deva argumentar ou, digamos assim, arguir com esses tipos de pessoas. Ou seja, você jamais deve discutir com o sacerdote da família, com o professor, com o tio materno, com o convidado, com aqueles que dependem de você, como pequenas, como crianças e outros, e também com os parentes mais velhos do que você. Essa é uma regra védica de harmonia. Você não pode discutir com essas pessoas. Você não pode bater boca num linguajar mais informal. Mas a Arjuna diz: no entanto, eu agora tenho que lutar contra essas mesmas pessoas. Então, Arjuna, ele está manifestando essa dúvida porque simplesmente ele não encontra razão para fazer isso. Então, Arjuna pensa: mas, no entanto, por que eles estão tão determinados em lutar contra nós? Deve haver algo de errado em nós, né? A Arjuna diz. A Arjuna, ele é muito humilde, né? Ele é extremamente humilde. Mas ele pensa: possivelmente eles perderam a capacidade de discriminar, né, entre aquilo que é benéfico e o que não é, entre o que é religião e o que não é religião. E como resultado disso, eles se esqueceram das reações pecaminosas que eles estarão cometendo, né, ao destruir a nossa própria dinastia. Então, nós não temos nenhum desejo egoísta, né, para nos engajarmos nessa batalha, que com certeza é a causa de atos pecaminosos abomináveis. Verso 39. Quando a dinastia é destruída e as tradições da família, que são passadas por gerações, elas também são destruídas. E pela destruição dessa virtude, né, da tradição em si, toda a dinastia se torna dominada pela irreligiosidade. Ou seja, quando os princípios dhármicos não são seguidos, o que acontece é que a irreligiosidade ou o adharma toma conta da mente das pessoas. Verso 40. Ó Krishna, quando a dinastia é dominada pela irreligião, as mulheres dessa dinastia ficam degradadas. Ó descendente de Vrishni, quando as mulheres se tornam degradadas e incastas, o resultado é uma progênie indesejada, ou seja, filhos indesejados. E quando é que surge filhos indesejados? Quando há relação, né, íntima ilícita. Ou seja, se os princípios da religião não são seguidos pelos maridos, ou pelos reis e pelos líderes daquela sociedade, as mulheres automaticamente
ficarão pervertidas, degradadas. Ou seja, a luxúria vai tomar conta do coração delas e elas irão cometer adultério, irão desejar ter relação sexual ilícita. Tá? Então, por isso que é muito importante que os líderes da sociedade sejam homens extremamente corretos. Tá? Então, nós vemos hoje claramente na nossa sociedade totalmente degradada que os líderes não seguem um dharma adequado e, portanto, como reflexo disso, as mulheres na sociedade, de sua maneira geral, não todas, obviamente, não têm um comportamento adequado. Tá? Verso 41. A geração, então, dessa progênie impura, ou seja, desses filhos impuros, certamente será também a causa da destruição contínua daquela dinastia, e a dinastia inteira irá para o inferno. De fato, os antepassados, né, que não vão receber as adorações, né, feita por esses descendentes de comida e água santificada, também irão sofrer da mesma forma. Ou seja, existe na tradição védica, né, a adoração dos antepassados, né, chamada de Pitripúdia. Ou seja, o filho vai fazer a adoração do seu pai quando ele morreu, né, do seu avô, enfim, de todos os outros antepassados até onde ele conhece, né, isso traz auspiciosidade para eles, isso libera eles, né, do sofrimento deles, enfim, de qualquer outro karma que eles possam estar envolvidos de forma negativa, porque eles oferecem a prachada, né, o alimento que foi oferecido a Deus para esses antepassados através da fotografia e de mantras. Tá? Só que os homens que perdem o contato com essa tradição, devido aos hábitos ilícitos, especialmente ao sexo ilícito e à intoxicação, né, eles param de fazer esse puja, em consequência, os antepassados também deixam de receber esses benefícios e, em consequência, também sofrem com os maus atos dessa geração futura. Verso 42. Devido então a esses atos demoníacos dos destruidores da dinastia, os ensinamentos dos princípios religiosos que estão de acordo com a tradição atemporal irão então afundar na obscuridade, ou seja, serão esquecidos. Verso 43. Ó Janardana, Krishna, eu ouvi através da sucessão discipular que aqueles que estão desconectados com os princípios religiosos da sua dinastia sofrem no inferno por um período ilimitado de tempo. Então Arjuna diz no verso 44: é extremamente penoso saber que nós estamos determinados a lutar por esse grande pecado. Movidos pela ganância da felicidade real, nós estamos preparados então para subjugar os nossos próprios parentes. 45. Mesmo que os filhos de Dhritarashtra venham completamente armados para me matar, e eu estiver desarmado e não resistir, né, no campo de batalha, para mim isso será mais auspicioso. Então Arjuna, de fato, coloca vários argumentos de que para ele não importa morrer. Ele não se importa de ser morto pelos Kauravas, mas ele não quer matar os Kauravas de maneira nenhuma. 46. Sanjaya Vacha. Então Sanjaya disse: assim, tendo dito essas palavras no meio do campo de batalha, Arjuna, com a sua mente perturbada por lamentação, ele então deixa o seu arco e suas flechas de lado e se senta na sua carruagem. Aqui termina o capítulo 1
do Bhagavad Gita. Vamos para o capítulo 2. Sankhya Yoga. A yoga através da distinção entre a alma e o corpo. Então, aqui no capítulo 2 é que vai começar de fato as instruções de Krishna para Arjuna. Tá? Ainda vai ter um pouco de conversação entre os dois até que eles se ajustam, Arjuna se rende e Krishna consegue finalmente, como um mestre, como um guru, né, transmitir o conhecimento transcendental a Arjuna. Então, vejam que é extremamente necessário que haja uma rendição do discípulo aos pés do mestre. Sem essa rendição, o mestre não consegue, né, ensinar o discípulo. É fundamental. Por quê? Porque, como a gente sabe, o avanço espiritual se dá não apenas com o conhecimento da informação. Porque informação Arjuna tem. Ele é versado nas escrituras. Mas ele não estava rendido a Krishna a ponto de aceitar a ordem de Krishna para lutar. Ou seja, nós podemos entender a teoria da prática espiritual, mas se não estamos rendidos à ordem do mestre, então, de fato, nós não podemos nos purificar dos nossos defeitos, das nossas falsas concepções, e não podemos, então, nos engajar ou nos ocupar da prática espiritual em si. Isso é muito importante. Então, a primeira lição que Krishna vai dar nesse capítulo 2 é que nós não somos o corpo, nós somos uma alma. E essa alma, ela é eterna, ela não morre. Então, Arjuna não precisaria se preocupar com a morte dos seus parentes, porque, de fato, eles não morrerão. Simplesmente o corpo, né, entrará em decomposição, mas a alma jamais perece. Então, verso 1, Sanjay diz... Shri Madhusudana, então, disse as seguintes palavras para o pesaroso Arjuna, aquele que estava dominado por sua compaixão e cujos olhos inquietos estavam cheios de lágrimas. Verso 2. Krishna diz, ó Arjuna, qual é a causa da sua lamentação neste momento tão crucial? Não é apropriado para um Arya como você. Arya significa aquela pessoa que segue o Dharma dos Vedas. Então ele é chamado de Arya. Isso não vai ajudar na sua reputação, nem mesmo elevá-lo aos planetas celestiais. Então aqui Gurudeva ele faz um comentário. Gurudeva diz, Dhritarashtra estava satisfeito em saber que, mesmo diante dessa batalha, os sentimentos religiosos que tinham despertado no coração de Arjuna, né, poderiam favorecer aos seus filhos, ou seja, poderiam favorecer a vitória dos seus filhos. Arjuna estava expressando a sua aversão em ter que enfrentar e aderir a esse princípio. Arjuna estava expressando a sua aversão diante da batalha, né, através do princípio da não violência. Arjuna queria seguir esse princípio à risca até o final. Ele considerava que a forma superior de religião significa ahimsa. Ahimsa paramo dharma. Nos Vedas isso é descrito. Não violência é o dharma superior. Então, Dhritarashtra, ele disse as seguintes palavras. Seria muito melhor para nós que essa batalha não acontecesse, porque os meus filhos, então, se tornariam soberanos, né, sobre o reino, sem nenhum tipo de obstáculo. No entanto, Dhritarashtra, ainda assim, ele pergunta para Sanjaya o que está acontecendo, né, e depois. E Sanjaya, então, com a sua inteligência bastante afiada, ele pôde entender, né, a razão interna da curiosidade de Dhritarashtra. Então ele explica de maneira bastante clara, né, para o rei, que é cego,
da seguinte maneira: ele diz, mesmo após ver Arjuna nesta condição, Bhagavan Shri Krishna não o negligenciou. Ao contrário, ele instigou no coração de Arjuna a mesma a propensão natural, né, de subjugar os seus inimigos, né, da mesma forma que ele, né, subjugou o demônio Madhu Krishna. Um dos nomes de Krishna é Madhusudana, aquele que matou o demônio Madhu. E através de Arjuna, ele vai sim fazer um arranjo para que todos os seus filhos sejam mortos. Portanto, não nutra nenhum tipo de esperança em conquistar o reino após a batalha. Não, perdão, sem batalha. E assim Sanjaya continua descrevendo para Dhritarashtra, né, o que Krishna disse. E Krishna diz: lutar é a natureza da a natureza e o dever religioso dos kshatriyas, ou seja, a classe dos guerreiros. Para quem não sabe, os Vedas apresentam quatro diferentes classes sociais. Nós conhecemos como Shudras, Vaishyas, Kshatriyas e Brahmanas. Os Shudras são os trabalhadores braçais, os Vaishyas são os comerciantes, né, donos da produção, os Kshatriyas são os guerreiros ou administradores públicos, como reis, soldados, né, ministros. E nós temos os Brahmanas, que são os sacerdotes. Tá? Então, Arjuna é um kshatriya, ele é um guerreiro. Então, o dharma de um guerreiro é lutar. O guerreiro não pode se omitir deste dharma. Então, Arjuna não tem outra opção. Por isso, Krishna vai tentar, de toda maneira, convencê-lo de lutar. Então, se ele, de fato, der início a essa batalha, né, a liberação, né, aos planetas celestiais e a fama serão conquistados. Né? Mas se recusar a lutar por essa guerra religiosa, né, como prática, é uma prática dos não-árias ou das pessoas incivilizadas. Então é desfavorável, né, para aqueles que querem alcançar o destino mais elevado evitar essa batalha. Além disso, se recusar a cumprir o seu dharma traz o quê? Problemas materiais e acaba com a sua reputação. Então Arjuna tem que lutar. Agora, a questão é fazer com que ele lute da melhor maneira possível. E no fundo ele sabe que ele tem que lutar. Só que a mente dele está em conflito. Verso 3. Ó Partha, não se comporte como um eunuco. Isso não cabe a você. Abandone essa sua fraqueza do coração. E simplesmente levante-se para esta batalha. Então Krishna diz para Arjuna: não se comporte como um fraco, como um covarde. Levante-se, ergue-se. Então aqui no comentário, Shila Gurudeva explica: para os kshatriyas, que são bravos, né, e seguem as suas, os seus deveres religiosos prescritos, se tornar um covarde no campo de batalha é simplesmente vergonhoso. Indra nasceu de uma porção, Arjuna, ele nasceu de uma porção de Indra. Indra é um dos reis, né, é o rei dos semideuses. E ele é um guerreiro poderosíssimo. Além disso, né, eu sou o Mahamaheshvara, Krishna diz. Eu sou o supremo controlador. Né, e você é meu amigo. Portanto, essa covardia não combina com você. Se você disser que esse comportamento não é covarde, mas sim fruto de sabedoria e compaixão, então eu digo que não é verdade. Isso não é sabedoria, tampouco compaixão. Isso é lamentação e ilusão, nascidas da sua fraqueza mental. Sabedoria e compaixão
não levam à ilusão ou à desilusão. De acordo com o seu argumento anterior, Nacha Shakmoni Avastatum Brahmativa Chame Manaha, fica claro que você está com a mente completamente embotada. É apropriado mencionar aqui, então, Gurudeva diz que Krishna, ele contraria os argumentos de Arjuna com argumentos muito poderosos. Né? E tem uma outra história também interessante, que certa vez o Durvasa Rishi, ele ficou muito satisfeito com a rainha Kunti, com os seus serviços, né? E ofereceu ela uma bênção através de um mantra. E esse mantra dava a ela a capacidade de invocar qualquer semideus diante dela e pedir que ele satisfizesse qualquer desejo dela. Então, certa vez, Maharaj Pandu, né, o esposo de Kunti, pediu que ela chamasse através do mantra Jamaraj, né, que é o semideus da religião e também da morte, chamado de Dharmaraja ou Jamaraja. Que ele chamasse também Vayu, o semideus do vento, e Indra, que é o rei de todos os semideuses. E como resultado, Yudhishthira, Bhima e Arjuna nasceram respectivamente desses semideuses. Ou seja, Pandu Maharaj pediu que cada um deles desse um filho para ela. Então, Vayu deu, Jamaraja deu Yudhishthira, Vayu deu Bhima e Indra deu Arjuna. E depois ele chamou os Ashwini Kumaras, que são dois gêmeos, né? Também semideuses, e pediu que a sua segunda esposa, Madri, desse à luz a dois gêmeos, Nakula e Sahadeva. Então, todos os cinco Pandavas são filhos de semideuses. Por isso, eles são extremamente poderosos. Bom, então aqui nós hoje terminamos o nosso estudo. Até amanhã. Todos tenham um excelente dia ou uma excelente noite, de acordo com o horário que você vai ler, em que você vai ouvir, perdão, este áudio. E que todos fiquem em paz. Qualquer dúvida, não esqueçam de me escrever, fiquem à vontade para fazer qualquer pergunta, ok? Hare Krishna.